ecstasies still lie ahead. A new journey, a new chapter, anything is possible. Salve, salve, galerinha, sejam todos bem-vindos aí, mano, a mais um vídeo no canal aí, tamo junto. Galerinha, teve a votação lá de escolher o time no modo carreira FIFA 20, e quem ganhou foi o Sandler, com 14 votos. Eu deixei a enquete aí até o final de semana todinho. Aí quem teve mais votos foi o Sander, com 14 votos. Tamo junto aí, galera. Vamos começar aqui o nosso modo carreira aqui com o Sander. Galerinha, terceira divisão, hein? Só vamos. Avançado, dificuldade lendário, 6 minutos. Dólar, não. Vou colocar euro. Não, libra. Libra é melhor. Beleza, estádio habilitado, tudo certo. Voltamos aí, galera. Eu vou aceitar os convite de pré-temporada para nós estar ganhando um dinheirinho a mais aí. Só vamos, hein. Eu vou aceitar o... Deixa eu ver, geralmente vou aceitar esse aqui, ó. Copa Internacional Europeia. Tá pagando 2.290.000. Simbora. Então, galera, chegamos aqui, mano, no menu principal aqui, a nossa tabela de jogos contra na pré-temporada do Sander, ela vai ser contra o Numancia, Stabia e Pisa. Galera, esses jogos aqui de pré-temporada eu vou simular para ficar mais fácil, né? É pra gente já começar logo na terceira divisão do campeonato inglês. Aí fica bem melhor. Eu vou estar simulando aqui. E geral que não é inscrito, se tiver como for inscrito, já vão se inscrevendo aí, mano, que para não perder os próximos episódios da saga com Sander aí. Tamo junto, hein. É nóis, galera, sejam todos bem-vindos. Valeu. Eu vou estar mostrando para vocês o elenco do Sander aqui. Os jogadores, como vocês podem ver, a maioria dos jogadores são abaixo de 70 de over. Ó, eu acho que o mais forte do time, o mais alto, é o goleiro e esse volante aqui, ó. E o zagueiro, que tem um zagueiro de 70 também de força, que eu não tinha reparado. Deixa eu ver se tem mais alguma reserva. Então, galera, é isso aí. Vamos ter muito trabalho aí para contratar. E só vamos. Eu vou estar simulando as partidas. Deixa nos comentários aí, dicas para contratações aí, galera. A gente tem uma verba de, deixa eu dar uma olhada aqui, escritório, de 5 milhões de libra para gastar. Deixa aí nos comentários aí dicas de contratações aí, de jogadores bons e baratos. Tamo junto, eu vou simular lá. E primeiro jogo da pré-temporada, perdemos de 1 a 0 por Stabia. Vamos dar continuidade. Segundo jogo, galera, da pré-temporada aqui, eu vou estar simulando também contra o Pisa. Perdemos o primeiro jogo, agora a gente tem que ganhar o segundo para tentar se classificar, hein, para ganhar uma verba aí, uma verba boa de finanças. Aí, pra completar, a gente teve duas baixas aí. Um que tomou um cartão vermelho, o Dobson tomou cartão vermelho, e o Gooch, eu acho que é Gooch que se soletra. Eu vou estar colocando Watchmore e o Skull Owen. Acho que é assim que se fala o nome dele.
Nossa, os caras tudo. Os caras batem demais, mano. O time do Sunderland. Bora lá. Vou simular de novo, vamos ver o que que acontece. A gente tem que ganhar esse jogo porque para poder classificar pelo menos para semifinal. E perdemos, galera. Eu acho que com isso a gente tá fora. Vamos só cumprir tabela mesmo. Vou simular esse terceiro jogo contra o Numancia. Vamos ver o que que vai dar. Vamos ver se a gente ganha pelo menos o último jogo. E perdemos também. Galerinha, vai começar a Ligue 1, a terceira divisão do campeonato inglês, galerinha. Bora lá pro jogo lá. Mas primeiro vamos aqui na coletiva de imprensa aqui se apresentar como um novo técnico aí do Sunderland. Só vamos, hein? Como a pré-temporada afeta o elenco antes da primeira partida oficial? Temos que aprender com nossos erros. Não, peraí. Eliminamos todas as falhas. Eu tenho fé no meu time, mano. Eu tenho fé no meu time. O título da liga está ao alcance do clube nessa temporada. Nosso objetivo é vencer tudo. Temos qualidade para conquistar isso. Todos os jogadores estão comprometidos. Bem, todos os jogadores estão comprometidos. Por que você insiste no Ozturk? Turca? É, ele precisava jogar para garantir ritmo. É isso aí, galera. Essa foi a entrevista aí com. Primeira entrevista coletiva aí com o Sunderland. Só vamos. Agora só no jogo. Agora vamos pro jogo que vai estralar, hein? Beleza. Simbora. Vamos jogar com o uniforme principal. E eles com amarelo, hein? Pra cima deles, Sander. Vamos dar uma olhada aqui na escalação. Deixa eu ver. Se não tem que mexer em nada. Lateral aqui, deixa eu ver como que esse lateral é. Vamos colocar esse lateral no lugar desse. O John vai entrar no lugar do Umer. Beleza. Sistema de três zagueiros, hein, galera. Eu vou testar essa formação nesse primeiro jogo para ver como é que se sai. Se a gente for bem, nós continua. Se não, eu vou também trocar esse zagueiro e colocar o Wright. Right, é isso aí. Ele é bem melhor que o outro. Pronto. Esse é o time. Lendário, 6 minutos, pancadas, simbora. Pra cima dele, Sander. Você que ama o FIFA, sejam todos muito bem-vindos. O clima está ameno, estamos todos prontos para começar por aqui. Bora. Temos aqui Bora pro meio minuto primeiro para jogo da explicar as temporada. partidas. Enquanto eu, Thiago Leifert, vou narrando Só o que vamos, hein? vejo. E hoje é dia de Vamos ver estreia dos que dois times na esse primeiro liga. jogo aí traz Será que pra vai nós. começar com o pé direito? Bora. Caio Ribeiro vai dar a primeira pincelada Galerinha, dele no quem não for marcador. inscrito, se inscreva aí Ninguém no pode canal, pedir mano. muito na Ative o primeira sinil. rodada, mas um Deixe seu desses é like e indicação muito de obrigado aí quem pela já está participação começando aí. com o time mais Tamo junto, encaixadinho hein? e de Bora quem lá, ainda pra precisa cima dele, trabalhar Sunderland. muito para fazer Vamos lá, ajustes. hein, galera. Avisando aí, mano. Faz tempo que eu não jogo, hein? Daí a escalação do Sunderland. Tá aí o time aí, ó. A opção do Time treinador, escalado um aí. esquema que a gente não vê todos os dias. É um Faz tempo que eu não jogo, hein, galera. 5-2-3. Dois pontas bem abertos Só lá na vamos. frente. E esses dois pontas precisam se entender muito bem com os laterais quando eles subirem no apoio. Vamos ver o Qualquer que que tabelinha acontece. bem feita ali pode significar uma boa chance Sunderland de gol. é o Arcos Ford, eu acho. Olha lá os caras se cumprimentando aí, ó. Primeiro jogo da temporada. Essa é a escalação do time Escalação visitante. do
O time visitante aí. 4-3-3, pontas abertas. Eu odeio quando o cara pega a bola na ponta e sai driblando pra dentro da área, Caio. Só vamos. Eu também prefiro que ele faça o drible e sirva o companheiro melhor posicionado. Aí, escalação dos dois times. A resenha. Aquela resenha de lei. Olha lá, mano. Vamos imitar Sunderland. Em casa, hein? Diante da torcida tem que imitar. Só vamos. Começa o jogo. Vamos lá, meu amigo Thiago. Bora lá, hein, mano. Boa. Toque de bola. John. Boa. Opção aqui, tiozão. Se ninguém chegar, eu falo pra você desde 2013, ele vai avançando. Bora. Vamos. Só vai, tiozão. Ah, a bola forte. Tocou na lateral, boa abertura. Boa. John. Daí é só cruzar. Vamos, pra fazer? Afasta o perigo. Usa esse pote teu aí, mano. Fazer o gol. Kelly, vamos ver se eles encaixam o contra-ataque agora. Tá vendo os caras, mano? A máquina é fogo, mano. E eu que tô enferrujado. Olhou pra área, vai cruzar. Eles tocam a bola com paciência. Estão esperando o melhor momento pra finalizar. Marcação aí, ó. Partiu pra cima, vamos com ele. Ele levanta a cabeça, pode cruzar. Só cerca, isso. Tira. Ah, que isso, mano. Fez o contato que queria na bola, cabeçada. Ah, zaguinha, zaguinha. Ele deu aquela esticada e até conseguiu chegar nela. Mas o contato foi longe do ideal. Galerinha, já vai deixando aí no comentário aí, mano. Contratações aí pra... pra nós aí trazer pro elenco. Só vamos, toque de bola. Deixa eu voltar aqui a concentrar aqui que tá complicado. Ah, mas tu ameaçou e voltou, velho. Acompanhou bem a jogada e fez o que é isso? Vamos. Boa, só bola. E a posse de bola acaba mudando de dono. Agora. Ah, mano. Eu não sei o que acontece com esses caras, que eles vão pra cima do próprio companheiro, mano. Se eu toquei pra ter pra tu abrir na ponta, né, ô? Zé Ruela. A torcida no canto. O que o atacante tá fazendo aqui, mano? Da frente voltou pra buscar o jogo. Ridículo. Vai ficar lá no ataque, mano. Aí, ó. Dá pra cruzar. Cortou pra dentro. Bateu pra saiu fora. Oh, pelo menos um chute, né, mano? Nossa, totalmente pra fora. Só vamos dar continuidade aqui. Bora. Galera que tiver umas dicas aí de formação aí, mano, deixa nos comentários aí, mano. Pra mim tá... passe bem, terceiro. Tá jogando. É, Gi, sem bola, mano. Viu vantagem, mandou seguir. John. Vamos. Aqui, ó. Devolve. Tá um monstro passando a bola hoje, não erra. O time vai tocando a bola, buscando uma brecha na defesa. Mano! Não aparece ninguém, mano, no meio, mano. Pouco passe no jogo hoje. Vamos, centroavante. Quando não dá pra finalizar, negócio em cima. É tocar a bola mesmo.
Ah, não, mano. Quando não é pra correr, ele corre. Olha, eu não sei como tá o tempo aí na sua casa, mas aqui no FIFA tá feio. Parabéns. Tá aí o desempate, vai marcar. Boa, goleiro. Defesaça do goleiro. Ah, louco. Quando não é pra correr, não corre. Saiu a cobrança curta. Pedido. O bandeira levantou. O juizão confirmou. Impedimento marcado. Bailey Wright. Não sei se essa formação com três zagueiros é boa. Vamos, já era pra ter corrido. Só vai. O time vai avançando em direção ao ataque. Cruzou? Cruzamento na direção. Ah, ninguém, mano, pra cabecear. Bate. Deu no corpo. Valeu, valeu, valeu. Não. Valendo. Não é um jogo que agrada e o placar não podia ser outro. Tá sendo um festival de erros como o que a gente acabou de ver agora. Meu Deus, hein, mano. Que interceptação. Ótima leitura de jogo. Vamos aqui, ó. No meio, cadê? Eu passe que o cara me dá no meio de meu campo, bem, mano. Adversário fez o corte. Pelo amor de Deus, mano. Boa, power. Foi perfeito na roubada de bola. Boa bola. Colocou a bola onde queria. É só caprichar. Pra fazer? Ah, que isso, mano? Agora. Ah, tá de sacanagem, velho. Toquei no pé do cara, mano. E o desvio foi fundamental. Não é de sacanagem, mano. Kelly. Era o lance do gol, mano. Arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao corte tempo normal. Que o cara toma, mano. O ataque começa a ser desenhado. Buscou os companheiros na área. E aí, meu Deus do céu, ô zaga. Agarra ela com força, bate cabeça. Fim do primeiro tempo. Coloca ponto final em um primeiro tempo sem gol. É, mano. O lance foi aquele, mano. O cara não tocou, velho. Primeiro tempo muito. Bora lá. Vamos ver aqui. Vamos dar continuidade com esse time aí. Estamos de volta para o segundo tempo e a chuva também está de volta, Caio. E isso preocupa, Thiagão. Com chuva, o risco é sempre maior de lesões. Vamos, Sanderley. Para cima deles. Kelly. Borrin. Cameron Brannagan. O time vai tocando a bola sem pressa. Cruza logo. Ah, pô, ganha a bola e perde, mano. E a defesa agradece a gentileza, veio o cruzamento ruim. Vamos, a defesa agora contra-ataque. Só vai, menino. Bola enfiada aqui, vamos. Categoria. Vai com tudo pra cima da defesa. Tá ali buscando as opções. Bateu! Vai pra caixinha! Pra fora, mano! Eu não acredito, velho! Continua. Ah, velho, que isso, mano? Dá esse chute, mano! Caramba, pelo menos batia na reta do gol! Rebote ganha! O Chelsea, um dos clubes mais ricos do mundo, andou se reforçando, Caio, conta aí! Thiago, liguei pras minhas fontes, liguei pra treinador, aí, pra dirigente, pra empresário, boa. Ninguém quer falar! Boa lateral, isso aí. John vai pintar o cruzamento. Toca o Imivoi, tic-taca, futebol total. O time tá rodando a bola com paciência. Bora, bora. Right. Bora. Ah, que isso, mano. Certo passe, velho. Ligado ali pra interceptar o passe. Ô, mano. Tá morto também, mano. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Para de correr, mano. Faz um dois e para, mano. Não fica correndo.
Como? Acho que eu tô mais nervoso que os caras na estreia, velho. Cruzamento. Tira. Tumulto na área. Boa. Aí, ó. Vamos. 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 Vai. Acerta a bola, mano. Acerta esse passe, velho. Oh, não acertou um passe, toma. Vai ficar ligeiro. Taylor. A bola tá indo de pé em pé, perto da área. Tá difícil de achar espaço pra finalizar. É só cruzar. Ah, boa, aí. Não passou pela zaga o cruzamento. Vai, tiozão, corre. Tá contigo. Vai, Bolt. Vai, Bolt. Dá uma pancada. Boa, gol, caraca. Pega lá, é Sunderland, mano. Só vamos, mano. É isso aí, mano. O Altimore, mano. Tamo, tá lá, mano. Tá lá, vamos. O resumo desse gol é simples. Ele fez o que quis com a defesa. Uma jogada individual. Só vamos, mano. Olha a substituição aqui. Boa, mano. Solta a pancada, mano. É isso aí, mano. Tá lá, mano. Ah, o técnico aí, alegrão aí. É isso aí, velho. Vamos, sai, zica. Baltimore. Boa, meu garoto. Mano. Mano, substituição. Saiu power. Bora, time. Até onde ele vai com a bola? Boa. Opa, teu time é o outro, viu? Aí, ó. Vai. Vai, filho, era pra tu correr já. Se manda. Vamos. Vamos. Partiu pra dentro. Bate. No gol. Tá lá, caraca. Vamos, Sunderland. É isso, caraca. Poucos minutos depois de entrar em campo. Boa, mano. Olha a mão do treinador aí, ó. Substituiu o cara e o cara meteu o gol, mano. 2-0, mano. Bora, Sunderland. Ele tava muito bem posicionado e dali não tinha como perder. Jogada top, clássica. Saiu pro abraço. Boa, mulher. Aqui você vê todos os detalhes do gol. Pega. Por todos os ângulos. Cantinho. 2-0, hein? Fora o baile. Vamos, vamos. Nervosismo tá passando da estreia. É isso aí. Bora lá. Loudspeaker, nome do cara. Eu acho que é assim que se fala. Bora, Sunderland. Estreia com vitória, mano. O relógio marca meia hora. Faltam 15 minutos. Gorrin. Kelly. Vamos. Continua na mesma fita, na mesma pegada. O time entra no campo de ataque. Cara, pra ter ganhado essa bola aí, mano. Pedido. A livre ali na ponta pra cruzar. É isso aí, ó. Paciência pra rodar a bola. Tira, Zara. Tirou dali sem brincar. Ganhou? Aí. Nossa. Bola recuada errada, hein. Fazer, cortou o passe. Boa. É isso aí. Dali. Só vamos. Vamos. Aqui, ó. Lead beater. Cadê o... Cadê? Chegamos aos... Cadê o volante subindo? O zagueiro lateral. Só faltam 10. Boa chance pro cruzamento. Pra fazer? Ah, essa cabeçada feia. E ele manda o perigo pra longe. Boa, tá em casa. Calma que tem que correr atrás é os caras. Calma que tem que correr atrás é os caras. Vai tocando. Nossa, ganhou. Ah. Kelly. Vamos.
85 minutos do segundo tempo, só vamos, mano. Essas bolas nas costas. Cruzou pra confusão. Boa, meu zagueiro. Ótima leitura de jogo. Calma que tem que correr atrás dos caras. Só não passa. Tamo ganhando, mano. Vamos catimbar. Deixa isso. Boa. Isso. Tá sobrando aí, paciência pra trocar passes, cara. Isso. Mas em algum só momento, tapa. O time precisa ser mais agressivo, Thiago. Só tapa de qualidade. A arbitragem vai acrescentar dois aqui, ó, minutos com dois. Normal. Ó. Leu bem o adversário e fez o corte. Ah, não, mano. Domina pra tu, filho. Os caras tão mortos. Boa! Fim de jogo. 2-0, mano. Estreia com vitória. Animal torcedor, Caio. É a melhor coisa, estreia com vitória, velho. Tá aí, ó. Cleide Santana comemorando. Só vamos, galerinha. Hoje fez uma boa partida, né, Caio? O que você achou? Let's beater. Fez o gol aí, ó. Destaque. Veio do banco aí, tamo aí, mano. Só vamos. 2-0. Bora lá, bora avançar. Vamos pra entrevista pós-jogo. Aí são os jogos que teve na rodada. Bora. Bora pra entrevista agora. Just a moment of your time. Bora lá. Sente-se feliz com a primeira vitória como técnico do Sunderland? Pô, isso é pergunta, é óbvio. Os jogadores deram de tudo em campo. É isso aí, mano. Jogaram muito. Bora lá. Por que decidiu não dar outra chance para Ozil Türk entre os titulares? O time é prioridade, mano. Eu não dei a chance pro cara porque... É prioridade, mano. Prioridade é o time. Não é ele, não. Aqui todo mundo é titular e todo mundo é reserva. Não tem essa. Você espera que o Oxford United fizesse um gol? Mano. O Sandro, ele sempre vence, mano. Não tem essa. Mentalidade de vitória. Já era. Só vamos, Sunderland. Thank you for answering the questions. De nada. Falou. Tá aí, galera. Esse foi o primeiro episódio aí, mano. Da saga com Sunderland. FIFA 20. Tamo junto, hein, galera. Obrigado pela participação de todos aí. E é nóis, tamo junto. Se inscrevam, deixem seu like aí, ativem o sininho e é nóis. Fui!